Olha aqui, galera. Eu fui passar aqui por essa estrada de barra aqui e passei por dentro do mato. Ó. Opa aí. Acho que a galinha põe ovo aqui, ó. Que tem galinha pra caramba aqui, ó. Os cachorros, acho que quebrou, foi tudo. Ó. Opa aí. Ó. Beberam, foi tudo o ovo da galinha. Ou cachorro ou cobra. Ó. Então esse daqui tava inteiro, ó. Tá quebrado também, ó. Dá pra ver que é ovo mesmo, ó, de galinha, ó. Olha que maldade. O cachorro correu. Eu vi na hora que ele correu. Tava bebendo o ovo da galinha. É a desgramotão. Rapaz, falar a verdade. Os bichos é o cão mesmo. Bebeu o ovo da galinha inteiro, moço. Como que pode, hein?